agora, rapaziada, o grande racha valendo 250 reais. Mano do céu, cada carro vale 50. Renan, você tá de próximo, não, escolhe o seu, o seu carro. Mano, e agora? 3, 2, 1. E meus amigos, mano, hoje começando mais um vídeo pra vocês. Aqui, mano, no canal da Hornet, é o seguinte, rapaziada. Hoje eu venho aqui com a minha mega pista Hot Wheels, que na verdade é onde eu guardo meus carrinhos da Hot Wheels, tá ligado? Seguinte, comprei esse brinquedo aqui já faz algum tempo, mano, na Re-Rap, tá ligado? E, velho, como vocês podem ver aqui, ó, legal, né, Gui? Finalmente, né? Mano, finalmente. Tá. Ô, gente, eu comprei esse brinquedo, casa. Eu comprei esse brinquedo faz muito tempo. Mas aí o Renato viaja, daí o Renan viaja, daí todo mundo viaja, aí não tinha nem ninguém na casa, agora tá todo mundo! Agora sim vai dar pra brincar, mano, com a minha pista nova do Hot Wheels, que eu queria brincar, e dá pra brincar, tipo, com bastante gente, tá ligado? É chato brincar sozinho. Então, mano, hoje eu vou abrir aqui pra vocês e vamos ver como que ela funciona, tá ligado? Já tirei aqui a embalagem. Cola aí, cola lá! Põe na mesa ali ou é muito comprida? Ah, não sei, deixa eu ver. É verdade, né? Ó, melhor. É legal. Boa ideia. Ó. Aqui a gente vai abrir, a gente vai alongar e ela vai virar uma mega pista, tá ligado? E ela tem uma caída. Eu só espero que ela seja um pouco grande, porque pelo que eu tô vendo aqui é pequena. É porque agora, tá na foto, né? Pode ser. Mano. Vamos ver. Ih, quebrou. Deixa eu ver. Ô, rapaziada, que louco, já vai caindo, mano. Todos os carros. Tá uma pistinha. Fui enganado, mas tá bom. Tá uma pistinha. Mano, isso aqui dá pra mim tirar a racha, tá ligado? Olha que louco, mano. Nervosa. Nossa, brabo. Essa thumb? Nossa. Mano, tem que arrancar só essa parte aqui. Deixa eu pegar uma faca lá. Bom, rapaziada, já tirei aqui, ó. Essa faca pra lá. E é o seguinte, olha aqui essa pista. Ah, tem que virar aqui? Como que funciona? Como assim tem que virar? Ah, não, é assim mesmo. Como assim? Deixa eu ver. Rapaziada, vamos testar. Essa aqui é a pista, mano. Brabíssima. Ô, Julinho, você perguntou como que funciona, né? Eu também não sei como funciona. Deixa eu ver. Ah, aqui solta todos os carrinhos de uma vez, ó. Manda. Deixa eu ver. É assim mesmo? Passou. É. A única coisa que não aconteceu foi isso aqui não levantou, né? Eu acho que vai ter que ser... Acho que tem que ser um carrinho mais alto, tipo uma caminhonete. Que? Né? O que bater primeiro ganha. É, o que ganha primeiro ganha, né? Rapaziada, então vai ser o seguinte. Essa pista aqui, ela tem essa plataforma aqui que fica pra cima. Você solta essa trava aqui, ó. E os carrinhos descem, tá ligado? Tipo, tem vários carrinhos. Então eu vou colocar um, dois... Eu quero rosa. Você quer rosa? Vai. Mano, tem várias pistas. Quantas pistas são? Cinco? Cinco jogadores. Sim. Aí, ó, na hora que você... Segurei os carrinhos. Arranca a travinha aqui, ó. O 3 ganhou, viado! Ele mostra quem ganha! Como? Ah! Como? Ele mostra quem ganha! Mano, como? Pra ver quem ganha! Aí ele mostra quem ganha! É que é o primeiro que bate! Levanta! Ah! Ah, que legal! Nervoso, viado! O primeiro que ganha, que ganha, né? É! Nossa! O meu tem 6 rodas! 6 rodas no carrinho, tá pego! Ah, então perdeu. Eu tenho que saber então qual carrinho vai ser, tipo, ó, 1, 2, 3, 4, 5. Que louco, viado. Tá até mostrando aqui, ó. 1, 2, 3, tá vendo? Aham. Uhum. 4, 5. Agora ficou legal. Vai, vamos, deixa eu arrumar 5 amigos. Rapaziada, deixa eu pegar as... Ah, que achei! Que isso? Mano, é uma pista da Hot Wheels, que é, é tipo uma pista de corrida. E quando os carrinhos descem, ele bate aqui, ó. Ó. Então, isso que é legal. É o vencedor. Tipo, vai todos os carrinhos de uma vez, tem uma trava aqui, ó. Na hora que solta, igual no motocross, Renan. Mas é tipo, sempre o mais pesado vence. É, o que desce mais rápido vai ganhar. Posso falar um negócio legal? Ah. Bem legal. Que? Como eu sou um fera do automobilismo, que eu fui garoto propaganda da Hot Wheels, né? Eu tenho um exclusivo que só eu tenho no mundo. Sério? Ah, eu tenho um que é só eu. Tá na minha mala. Vamos vender. Perdido. Vamos vender. Mano, vamos fazer essa corrida? Vamos, só, viu? Que legal, na hora que você passa, ó, você ganha. Eu acho que ele é moendo, eu já mirei, foi no dedão dele. Ah, que legal, e todos vão pro meio. É, é por isso que fica torto os números aqui, porque a hora que ele sobe, ele arreta na bolinha. É. Agora faz sentido. Nossa, não é uma mola. Eu queria dizer, nossa, o cara que criou isso aqui é burro, deixou tudo bagunçado os números. Mas é pra ver de assim. Que louca essa pista, velho. Nada nem se pelo passado.
Você que é burro. Ó, vamos. Eu vou querer esse aqui, ó. Eu quero o número 2, ó. O meu é o número 2. O meu é esse aqui, ó, pra ser bem, bem robusto. Número não, dois. Tem que saber qual é o número da pista. O meu é o 5. Ó, o meu é o 4, ó. Tá, você é o 5. Sou o 5. E eu, você é qual? Tem todos? Eu não brinco? Você vai na próxima. Tá certo, 5. Você é o 1, Então eu quero esse carrinho. Eu sou o 2. Eu sou o 4, E o Julinho é o 5. Vamos por ordem de chegada. Eu sou 1. 2. 3. Quem é 3? 3. 4, 5. Ai, ficou organizado. Vai. Rapaziada, agora chegou o grande momento. Não, vamos melhorar. Acho... O quê? Vamos melhorar. Vamos dar uma apostadinha. Vamos dar uma apostadinha. Apostar? Quanto? Mano, 50. Ah, 50. Não. 50? 50, vai. 50 cada carro. 50. 50 cada carro. Quem ganhar? 50. Pera aí. Dá 2 litros de gasolina cada um. Quer apostar? Quer apostar? 50. Eu tenho 50. Eu também tenho. Você tem? Então, brota. Ó, 50. Ó, 50. Peraí. Oh, olha essa aposta. Nossa, tá ficando alta esse aqui. Nunca ando no bolso. Peraí, mano. 50, mano. Gente, não passa esse caso. Isso aqui é só pra ficar divertido. Quem ganhar vai ter R$250. Estão prontos? Vai. Vai. Prepara. Vai, roxinho. Vai, roxinho. Sou rosa, hein? Então, agora, rapaziada, o grande racha valendo R$250. Mano do céu, cada carro vale 50. Ah, não Renan. Tem carro, é isso? Só tem você tá de próximo. Tom, escolhe o seu, o seu carro. Tom, mano, e agora? 3, 2, 1, vai! Ai, meu Deus, olha, meu amor! Ah, mano, que é isso? Cassino do cavalinho, viado. Renan ganhou! Renan ganhou, mano, foi o 4. Ah, mano. Eu quero mais uma vez, mas eu não tenho mais dinheiro. Eu vou fazer Pix. Vai. Eu aposto mais 50. Oh, não, peraí. O meu é um. Jamais, eu tô banido. Eu sou 2. Peraí, quem tá brincando? Quem ganhou, sai. É. Não, você já ganhou. Renan, tá virando bagunça, tá virando jogar aposta aqui. O YouTube vai me banir. Vai, perdeu aí. Dá mais 50. Eu dou mais 50. Ó, 50 mil também. Ó, mais 50 mil de graça. O meu também tá aí. Tá bom, Não, tem que fazer Pix. Eu cubro a aposta do Renato. Vai, torre. 50. Nossa, que irmão. Eu sou o 5. Ó, eu sou o 3, Renato é o 2. Fala em ordem decrescente. Eu vou na próxima. Sou 2. Eu também vou. Vai pra lá, o Renato. Eu sou 1. Virou bagunça. Eu sou 1. 1. 2. 2. 3. 3. 4. 4. 4. Você é o 5. Não, e ele é o 5. Eu não tô brincando. O brinquedo é meu e eu parei de brincar. Acabou o dinheiro. Vai, 1, 2, 3 e... Opa! O 5! O 5! Não, o Julinho ganhou! O Julinho! O editor colocou a fotinha dele. Eu sou 5! Eu sou 2! Vamos pra cá. Perdeu 50. Agora eu vou postar 500. Eu não vou postar mais nada, que acabou meu dinheiro. Eu empresto pra você, mas se você ganhar, você me dá metade. Tá bom. Você me dá seu carro daí, se você ganhar. O carro desse? Ah, eu falo, nossa, tá. Não dá meu carro. Então eu tenho 50 agora. Vai, então vai. Ó, meu carro. Não, agora vai. Sai daí, boca, para. O coronel tá erguendo, eu tô derrubando o carro. Ó, 50 mil, ó. Se você ganhar, você me dá devolve 50. Eu sou... Não, eu quero com o meu dinheiro, mas eu vou fazer Pix pra quem ganhar. Fechou. Eu tô sem. Então, ó, eu sou número 4. Dá 50. Tá. Se você ganhar, aí. Você me dá 50. Ué, cadê o meu? Escolhe algum. Tiro rocha. Não, meu, esse aqui. Eu quero o meu carrinho, eu quero esse, ó. Eu sou número 4. Eu quero esse. Qual que é o número seu? Coloca no 1 aqui, ó. Não tem nenhum número. Eu não quero mais ser no 1. Eu não quero mais ser no 1, eu quero ser no 3. Ah, então eu vou ser no 1. Pega o 2, mas que frescura, velho. Eu sou o 4, eu sou o 4. O 2 é o 4, velho. Eu sou o 4. É o melhor que tem. Ah, não, já sou o 4. Eu ganhei na 3 a primeira vez. Yeah, mas então vai. Que não tava valendo. O 2 e o 4 tem nitro na pista. Ah, vai tomar... Ah, tem nitro na pista, velho. Vai, ganhei, não tem nitro. Ó, então vai, ó. 4. Não, falam quem é 1. Eu sou 1. Boquinha 1, 2, eu sou o 3, ele é o 4, eu sou o 5 de novo. Ele é o 5. Ó, aqui ó, vou colocar meus 50 aqui. Cadê o dinheiro? Falta o meu, é o Pix, meu. Vou mandar Pix pra quem ganhar. Eu que eu tô sem dinheiro. Se o Gui ganhar, ele vai passar o carro pra mim, eu vou ter 2 carros na pista. Tá pega. É lógico, ele tá com dinheiro meu. É, também. Monopólio. Tá pega, tá monopolizando, vai. Deixa eu soltar. Tá, mas pera aí, primeiro eu vou fazer assim, ó. Vai, agora sai daí, mano. O nitro. Vai, eu quero ver quanto vai subir. 3, 2, 1 e 2. Tá, é porque você tá ganhando, né? Você tá empurrando o carrinho, calma com o dedo. Não, eu não ganhei nenhum. Volta aí, editor, o dedão do boquinho aqui. 2, 1 e 2. Vocês virem, né? Peraí, deixa eu ficar aí pra filmar o número que vai cair. Tá.
Vai, em 3, 2, 1. Sai daí, boquinha. Vai. Vai! Mais! Seu zóio! Tá louco? Seu zóio! Ou dois aqui, ó. Ah, seu dois. Ah, eu perdi todos, mano. Perdi 50 reais. Mais que eu paguei no brinquedo. Agora, nós vamos fazer um racha. Por que você não compra? Só em primeira marcha aqui, ó. Por que você não compra mais? Só em primeira marcha. Por que você não compra mais? Você não faz uma pistola. Viado, vai uma pista grande. Pistola bem grandona na erga ali, na piscina ali. Vai lá. Eu tenho uma. É uma que vai montando. Então monta ela. Mas não dá pra montar nessa. Eu acho que não dá pra montar. Essa é a única. Cada 50 é uma pergunta que eu fiz. Hã? 50, quanto que eu fiz? Tá, eu tô pegando todas as que eu tinha. Tá, porra. Engraçado. Ô, cara, desgraçado. Ô, os caras, mano, eu fiquei devendo 150 reais, o Renan saiu ganhando. Quanto vamos fazer mais devagarinho pra ver? Perdi 100, viado. Vamos fazer mais uma então, valeu, 100. Uma devagarzinho, devagarzinho. Não, não, que eu já perdi. Uma devagarzinho, fala aí. Ô, Boquinha, é devagarzinho. É devagarzinho agora, ó. É assim, ó. Aí que eu não vou mesmo. Vai, vamos ver se dá certo. Quanto que é? Eu aposto meu tênis. Devagarzinho! Devagarzinho! Paga aí! Vai, eu vou abrir aqui, peraí. Mano, essa aqui é 100ão, devagarzinho. Acabou meu dinheiro, Léo. Paga pra mim. Vocês vão fazer a corrida de dois carros, viado? É dois carros. Eu não tenho mais. Se você ganhar, você me dá 50 aí. Vamos fazer assim. Fechou. Eu quero dois carros. Fechou. O Renan me dá 10, eu dou 50 pro Renan. Se ele aposta em mim. Se ele perder, vai perder 100. Se ele ganhar, ganha 50, eu ganho 50. É, então vai, então, ó. Entendeu? Ele tem duas chances. Eu não tô entendendo porra. Ele tem duas chances pra ganhar. Eu tenho dois carros. Eu quero, ó, o meu carro do futuro. Eu quero o número 2. Ah, eu vou pôr dois carros também. Deixa eu ver qual que é o meu pesado. Eu nem coloquei carro. Esse vou aqui, pôr ó. Dois carros. Eu vou colocar dois carros, eu não coloquei. Você não eu colocou nenhum. Sem carro. O cara colocou dois, não colocou nenhum, viado. Ninguém liga carro pra você. Deixa assim então, besta. Mano, então vai, devagarzinho essa. Eu vou colocar devagarzinho aqui. Não. Esses dois é meu, eu tenho que dar 200. Não, vamos devagarzinho pra ver? Então vai. Devagar. É, então. Na biela. Parece que esse duzentão aqui é meu. Ó, rapaziada, pra entender devagarzinho, tá ó, na baixa altura. Pix, eu tô devendo já devagar. Você colocou dois carros? Aham. Então coloca mais... E 50 no Pix. Então vai. Os caras tão passando muito na cara. Ah. Então... Vai. O meu é o 3. Na banguela. O meu é o 2, Assim não vai descer, mano. Lógico que vai. O meu é o 2. É que isso aqui é uma subida também, né, burro? Agora vai. Isso, vai. Na banguela. Não, mano, eu não vou ganhar, caralho. Calma aí, faz assim, ó. Ele vai sim, sai daí, ó. Não, tá certo. Daquele jeito vai sim, O meu carro é o número 1. Eu sou o número 2. 3, 4 e 5. Cala a boca. Tá com dois carros? Dois carros. Ah, dá um pra mim. Não melhor nada. É, colocou só 50. Ô, oh, cara. Não, é Pix. Eu tô dando Pix já. 3. Vai, 2, 1 e... 3. Ah, eu ganhei! Eu valendo 100! Eu nem ergueu. Tudo. Me tá me devendo... Você não no Pix. Não colocou não, eu tava bebendo... Ah, eu recuperei todo o dinheiro! Mano do céu! Eu recuperei todo o dinheiro! Fora, Gui! Eu vou vencer! Mano, eu recuperei todo o meu dinheiro! Só de ó, eu vou te devolver os 50 que eu tô te devendo no Pix. Isso, achei que eu tenho que comprar. Nada! Viu? Rapaziada, recuperei! Vai, tá com um montão! Mano, olha aqui, velho! Vai, Léo, só nós dois! Eu tava devendo e agora tem um monte! Cadê a pista? É assim mesmo? É, só que eu tenho que abaixar aqui. Então vai. Vai, Renan, é esse? Eu quero o mesmo carro. Dois carros, cadê? Eu quero esse carro aqui. Não, sai fora. É dois carros cada um? E o meu é de grátis, hein? Se eu ganhasse... Dois carros cada um, vai. Dois carros, vai. Dois carros, então. O meu é um e o dois. O meu vai ser o 3 e o 4. Vai aqui para segurar o 100 reais, vai. 100 reais. Vai ser 50 cada carro. 100 reais. O meu é um e o dois, tá? Tá. 3. 1, 2, 1, 2. Rapidão ou devagarzinho? Rapidão, assim, pra não ter chucho. 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Eu tô com o carro vencedor, mano. Esse aqui, vai, ó. Vai, de novo. Paga um carro pra mim aí. Você vai no 3, no 4? Isso, vamos trocar de pista agora, né? Deixa eu uma vez que eu não fui nenhuma. Deixa eu colocar um carrinho aqui, ó. Só eu te dou 50. Vai, me dá 50 pra eu apostar. Vai, 100 por causa do meu salário, tá? Tá bom. Ó, esse carro vai ser trouxa, você vai ver. Não, coloca dois carros. Se eu perder, parece que eu tenho que perder. Coloca dois carros. Você tem um monte de dinheiro aí. Nossa, carrinho leve. Vai, Coronado. Eu quero ganhar logo. Eu já tô aqui, ó. Só o 5. Ó, então eu sou um. E 2. E o 2. 3 e 4. E Coronado 5. 5. Vai. Vai. 3, 2, 1 e... Caralho, ele tá com o carrinho mais rápido, velho. Rapaziada, esse carrinho aí tá fazendo ficar rico. Que
Não aposta com seus amigos. R$100 seu carrinho. Vou amarrar uma pedra no carrinho. Aí você vai com 3. Ele quer comprar meu carrinho por R$100, que aí depois ele vai com esse e vai ganhar de mim. Eu acabo meu dinheiro. Aí você me empresta 50, eu ganho seu dinheiro. Não, sai fora. Eu ganho, mano, olha o tanto de dinheiro que eu ganhei, rapaziada. Mano, eu acho o carrinho vencedor, mano. Eu tinha com um monte de dinheiro. Eu tava devendo e saí com o dinheiro. Era só eu parar, mano. Cala a boca, vamos guardar o dinheiro. Vamos mais uma, então, vamos mais uma. Não, vou guardar a casa de aposta. Vamos mais uma. Não, vamos guardar. Chega, chega. Já tá bom, né, gente? Rapaziada, mano, quem gostou desse episódio, Wills, deixa muito like, mano. É isso. Valeu, falou e fui!